pisando é pedra, não? Olha o tanto. Caraca, velho, olha como é que tá de pedra. Ó, caiu uma bola agora do céu. Olha o tamanho dessa pedra aqui, gente, ó. Ei, lasqueira, ó. Nossa, ó. Pedra do tamanho. Olha isso. Tá de cima da casa. A bola tá lá em cima.